O que eu irei apresentar de um autor, de um pastor calvinista. O bom de apresentar no final aqui é porque vocês já estão cansados, depois de terem ouvido, né, a Mariana, depois de terem ouvido o Marcelo, depois de terem ouvido o Vinícius, né, o Gerson e o Bruno. Então, vocês já estão cansados, não farão perguntas no final, né? E o melhor ainda foi que o tempo todinho, né, tanto o Vinícius quanto o Gerson, disseram assim: o pastor Gaspar, né? Então, se a coisa foi ruim, foi um pastor que falou, né? Vocês dão desconto, né? Eu entendo de pregação, de igreja, de filosofia, eu deixo para os colegas, tá? No meu caso, eu só sei abrir a Bíblia e pregar, né? Então, e olhe lá, né? É o que eu vou fazer nesse instante, abrir um texto bíblico, né? Parece os dois juntos, né, Gerson, um agostiniano citando a Bíblia, e eu, um calvinista. Desculpa, dói, velho. João, no seu texto do Apocalipse, no capítulo 3, no versículo 14, ele diz assim: e ao anjo da igreja que está em Laodiceia escreve: isso diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus, né? Então, eu vou apresentar um trabalho que tem sido fruto de minhas pesquisas. Me lembro que no ano passado, eu afirmei que eu estava tentando ingressar no mestrado na Universidade Federal da Paraíba, de Pernambuco, e não tinha conseguido, exatamente por aquilo que a Mariana e o Vinícius apresentaram aqui. Tá? Há uma forte rejeição de cristãos declarados, né, na universidade. Né? Eu tentei entrar na universidade seguindo o caminho do Plantinga, apresentar questões que eram relevantes à minha comunidade. No contexto dele era mais fácil, no nosso não. E aí depois eu tenho que seguir o caminho do Gray. Apresento um tema que seja de interesse da pesquisa de alguém na universidade, que não seja tão confrontador, né? E depois que você entrar, escreve o que você quiser. Então, eu tentei ingressar na UFPE e na UFPB com um projeto sobre a linguagem religiosa e o estatuto da crença em Deus, né? Formando uma junção dessas duas disciplinas, né? Desses dois temas, a partir da epistemologia reformada, né? Um conceito de linguagem, né, a partir da epistemologia reformada, né? Fugindo do conceito de metáfora do Swinburne, tem um livro especificamente sobre a linguagem religiosa, fugindo do conceito da Jeanette Soskiss também, sobre metáfora, né, do conceito de analogia de Tomás de Aquino, de símbolo de Paul Tillich, e de um conceito positivista, né? Então eu tentei formar isso. Das duas instituições, a mais preconceituosa foi a Paraíba. No teste cego, né, eu fui aprovado nas provas cegas. No exame, né, eu não fui aprovado. A primeira pergunta que eles me fizeram era qual era a minha primeira formação. Minha primeira formação é teologia. Então, isso não parece que não pegou muito bem. E o segundo é que uma examinadora, né, um examinador perguntou o que era a epistemologia reformada. Eu não sabia nem o que era. Achava estranho o termo reformado, que tinha a ver com protestantes. E tem, né? E o especialista na área de lógica e epistemologia disse que não tinha filosofia, não tinha departamento de filosofia da religião. Um confundiu pensando que era teologia. Enfim, aí fui reprovado nesse caso. Esse teórico que eu vou apresentar, ele surgiu exatamente por conta dessa reprovação, né? Então, o Dr. Bruno Uchoa, numa conversa com ele, me sugeriu assim: você não estaria disposto a deixar esse projeto para uma outra ocasião? O professor Gerson Júnior fez a mesma consideração, e então assim, eles me ajudaram, tanto o Bruno quanto o Gerson me ajudaram na composição de uma nova pesquisa. O Bruno, especialista em Plantinga, e o Gerson me viu pensar em linguagem. Então, linguagem é uma coisa que sempre me interessou. Mas a parte de epistemologia é que como um bom calvinista, né, tem que gostar, né? Então, o Bruno fez algumas sugestões.
Eu já tinha lido um texto desse autor, Thomas Reed. Só que eu nunca tinha percebido absolutamente nada disso, né? Então as minhas leituras de Thomas Reed passaram a ser assim, rápidas, por conta do tempo, né? Então eu apresentei o projeto entre a reprovação aqui e o ingresso na Universidade Federal de Pernambuco, a preparação de cerca de 30 a 45 dias. Então eu tive que ler nesse tempo, pesquisar nesse tempo, arrumar um problema, né? E eu compus o projeto e, pela graça de Deus, fui aprovado. Né? Então, assim, tenho trabalhado Thomas Reed e Alvin Plantinga, que é exatamente a minha pesquisa hoje na Universidade Federal de Pernambuco, concentrando-me em um aspecto de linguagem e epistemologia. Eu não vou ingressar em todo o histórico, arcabouço biográfico do Thomas Reed, eu vou apenas indicar algumas referências. A Investigação sobre a Mente Humana Segundo os Princípios do Senso Comum, tá? Publicado pela Vida Nova, é considerado a obra clássica, né? Quanto a esse tratado, essa epistemologia, essa resposta que ele vai dar ao ceticismo, segundo ele, né? Gerado por Descartes, Malebranche, Locke, Berkeley e Hume. O livro do Donizetti, que foi uma tese que ele publicou na Metodista e virou livro, a tese está disponível no site da Metodista. Eu tinha lido trechos do texto dele sobre a matriz filosófica do presbiterianismo brasileiro. Ele tem dois textos, tem um sobre o senso comum, né, publicado no mestrado em ciência da religião na Mackenzie, e esse aqui, que é a tese dele, do doutorado em filosofia em ciência da religião, pela Metodista. Então, vocês encontrarão aqui uma boa biografia do Thomas Reed. Há uma publicação do Donizetti na Fides Reformata, fazendo uma resenha do livro Investigação. Quando eu resolvi, então, me deter com o pastor Thomas Reed, poucos na universidade acham que percebem o quanto ele era pastor. Ele é um filósofo do século XVII, é um filósofo moderno, século XVIII, perdão, 1710, quando ele nasceu, mas ele está aí no contemporâneo dos filósofos modernos, né? O seu pai era pastor, presbiteriano, então ele também como presbiteriano, assumiu, né, o pastorado, foi professor em universidade. Deixando de lado isso, o contexto dele, em termos de filosofia, é conhecido de filosofia do senso comum, tá? Como uma reação à filosofia, especificamente à filosofia que é conhecida como filosofia do idealismo, o idealismo ou teoria das ideias, apresentada por John Locke, Berkeley e Descartes. De modo resumido, essas teorias diziam que a compreensão que nós temos sobre os objetos que há no mundo, na verdade não há objetos no mundo, são apenas impressões que nós temos sobre ele, são representações que nós temos na mente. O Thomas Reed diz uma coisa bem interessante sobre o que aconteceu de modo resumido, né? Ele diz assim, sobre o que aconteceu com as concepções que estavam ali desde Descartes até Hume. Ele diz, a presente época, tal como eu entendo, não produziu duas figuras mais aguçadas e experientes nessa parte da filosofia do que o bispo de Cluny e o autor do Tratado da Natureza Humana. Curiosamente, dificilmente vocês vão encontrar o nome de David Hume diretamente nessa obra. Vocês vão encontrar o autor do tratado. Ele vai usar o nome de Hume em outras obras, como no Ensaios acerca do Poder Intelectual do Homem. Mas aqui ele vai usar muito mais o autor do tratado. O bispo de Cluny, né? Berkeley, o primeiro não era amigo do ceticismo, mas nutria uma sincera preocupação por princípios religiosos e morais dignos de sua ordem. Entretanto, o resultado de sua investigação foi uma séria convicção de que não existe um mundo material. Não existe nada na natureza além de espíritos e ideias, e crenças em substâncias materiais e em ideias abstratas. É a principal causa de todos os erros na filosofia e de toda a infidelidade e heresia na religião. Seus argumentos são fundados nos princípios que foram previamente estabelecidos por Descartes, Malebranche e Locke, e tiveram boa aceitação na filosofia. Então,
Nesse primeiro momento, segundo ele, a concepção de que não existe um mundo material, o resultado, no final das contas, é que as crenças que nós temos em ideias abstratas, elas não são derivadas de um mundo material. O segundo procede com base no mesmo princípio, mas o leva a cabo. E assim como o Bispo desfez o mundo material, esse autor, o Hume, sobre as mesmas bases desfez o mundo dos espíritos, o mundo da mente, e não deixa nada na natureza além de ideias e impressões sem nenhum sujeito no qual elas possam ser impressas. Então, é nesse contexto em que ele se apresenta, né? Como a minha palestra é mais sobre a aquisição do conhecimento dele por testemunho, eu faço um recorte nessa obra, no capítulo 6, parágrafo 24, da crítica que ele estabelece a aquisição de conhecimento por percepção, tá? A compreensão que ele apresenta de percepção é distinta daquela que vinha apresentada em Locke, e da maneira como nós podemos adquirir conhecimento com base em testemunho. Foi uma grata surpresa ver o Bruno apresentando aqui dois princípios que são fundamentados no Thomas Reed. Tá? Não sei até onde se daria essa junção, mas esses dois princípios apresentados pelo Thomas Reed. Nesse capítulo, ele faz uma analogia entre percepção e testemunho. Aquilo que nós vemos, ouvimos, sentimos, provamos sobre o mundo, não seria distinto do mundo. Os objetos dos quais nós vemos, sentimos e provamos são reais. É óbvio que a base dele, assim, é um empirismo. Tá? Ele é, de fato, um empirista. Os clarkianos vão se arrepiar agora, né? Só que o empirismo dele é fundamentado numa distinção que foi apresentada aqui, criador-criatura. Né? Ele fala, o sábio autor da nossa natureza. Então, essa distinção para ele é que o mundo, por ser criado por Deus, é um mundo objetivo. E Deus nos concede os instrumentos para conhecer esse mundo. Né? Esses instrumentos são dados em princípios de verdades contingentes e em princípios de verdades necessárias. Tá? Ele estabelece isso no Ensaios acerca do Entendimento, Ensaios acerca dos Poderes Intelectuais do Homem. Então, para Thomas Reed, a compreensão acerca de, ou a aquisição de conhecimento se dá por percepção, tá? Que é o principal deles, e por linguagem. Percepção e linguagem. Percepção dada nos sentidos, sendo a memória apenas a faculdade da qual nós recordamos tais objetos. É um poder intelectual, é uma operação da mente, tá? E por linguagem, esse é o aspecto que mais me interessa, tá? A dependência de testemunho para conhecimento. É óbvio que mais no final eu quero mostrar que tipo de implicações teria, né? Para a apologética, para a própria filosofia. E certamente alguém pode fazer a pergunta, como é que um calvinista trata disso? Olha, eu estou tratando com um filósofo, né? Um pastor calvinista, certamente tem tudo a ver se nós percebermos ou entendermos esse contexto. Tá? Então, eu vou ingressar diretamente no assunto, sem dar muitas voltas. Não há dúvida de que a nossa dependência de testemunho de outros, né? É inquestionável. Todos nós dependemos de testemunho. Nós estamos sempre, ou quase sempre, a depender de outros, né, para a nossa formação de crenças sobre os mais diversos assuntos, ainda que sejam os mais básicos. Thomas Reed vai colocar isso na crítica de David Hume quanto aos milagres, que é o fundamento para isso. Tá? Testemunhos básicos sobre alimentação, localização de endereço, compras de objetos, até mesmo um objeto perdido dentro de casa, tá? Ou testemunhos mais sofisticados ou excepcionais, descobertas científicas, históricas, astronômicas, químicas, farmacêuticas, né? Nós dependemos de outros sobre isso. O testemunho tem um papel vital no nosso conhecimento e nós temos que se perguntar, né, por que nós confiamos então em testemunho? O Thomas Reed vai apresentar exatamente isso. Por que nós confiamos em testemunho? Tá? Mais adiante, quando eu citar o texto dele, vocês vão ver qual é a razão para isso, ok? Eu penso que, de modo geral,
Há duas razões porque nós confiamos, né, ou formamos nossas crenças, ou nós confiamos em testemunho. Primeiro, porque grande parte das crenças que nós temos foi obtida por meio das palavras que outros nos dizem, sejam palavras orais, tá, escritas, mas elas não foram transmitidas por outros. Antes que algum Clark Kent se levante para dizer alguma coisa, é bom sempre dizer, até mesmo que os Clark Kent sabem aprender de outros, né? Então eles ouviram, né, de alguém, eles leram, viram um texto, tá? Eles tocaram um texto, né? Então, né, fiquem quietos. Tá? Ainda bem que não foi algo que eu ouvi assim, né? As atualizações de vírus, né? As definições de vírus foram atualizadas, né? Ou, né? Uma ameaça foi detectada, né? Veja, nós sempre estamos aprendendo da palavra de outro, né? Em termos de formalização, podemos dizer assim: um testificador, T, testifica que P para um ouvinte O. Se somente se, por meio da declaração de T, desse testificador, de que P, T racionalmente intenciona transmitir informação que P para O. Em outras palavras, só pode de fato pensar no testemunho se alguém testifica para um ouvinte, tá, por meio de uma declaração, de que aquela declaração é intencionalmente uma informação para um ouvinte. Ou seja, agora o ouvinte toma racionalmente a declaração daquele indivíduo lá, do testificador, acerca daquela informação. Então, primeiramente, pense nisso. Quando nós ouvimos um testemunho, quando nós ouvimos, eu poderia definir, mais adiante eu posso definir testemunho, o que seria, tá? É o que eu vou apresentar. Não é uma informação qualquer, é uma proposição, ok? Não é uma informação qualquer, não é um imperativo, não é uma ordem, não é um credo, não é uma sentença, é uma proposição. Tá? Então, quando alguém quer transmitir uma proposição, há um princípio de intencionalidade. E se esse indivíduo transmite essa proposição para um ouvinte, esse ouvinte racionalmente toma a declaração, né, daquele informante de que tal proposição é informativa. A segunda razão, então, nos levaria, como ele vai colocar, a tendência de confiar ou de depender nas palavras dos outros. Isso aqui é muito interessante, porque vai esbarrar no problema que o Bruno apresentou. Tá? Até onde a nossa crença por testemunho é inferencial? Se eu preciso sempre de evidência para confiar nas palavras ou depender das palavras de outros. Tá? Um certo autor diz assim, que como animais sociais dotados de linguagem, podemos recorrer a outros para conhecimento. Essa confiança no que os outros nos dizem é o coração da epistemologia do testemunho. Uma formulação para isso é, pode dizer o seguinte: o testemunho é confiável quando o testemunho de alguém acerca de uma proposição é confiável se somente se aquele alguém acredita naquela proposição, aquele alguém é competente para acreditar justificadamente naquela proposição. Até recentemente isso não era bastante estudado, porque na tradição de epistemológica, a epistemologia é altamente individualista. É o filósofo à frente da lareira, como Descartes, né? Ou é como John Locke disse, nós não devemos amparar nosso conhecimento no que os outros nos dizem, né? Ele diz isso logo na carta lá do seu ensaio, né? Não em tradução, na carta, e no livro 1, no capítulo 4, parágrafo 23, de que se alguém depender das suas crenças de outro, ele não seria um bom filósofo, deveria depender exclusivamente das suas próprias razões. É meio contraditório, porque ele está dando um texto a alguém, né? Mas tudo bem. Então, essa tarefa epistemológica era completamente individual. Thomas Witt percebe isso. Diz que é deixado de lado o aspecto social, tá, do conhecimento. Eu vou ler um texto dele no Ensaios acerca dos Poderes Intelectuais do Homem, quando ele trata exatamente desse aspecto que foi deixado de lado. Tem marcado aqui, tá, mas eu já
É porque tem tanta anotação aí, quando a gente vai procurar... Ah, bom, já quando, enquanto eu vou falando aqui, princípios contingentes e tal, tal, assim que eu localizar, eu cito textualmente. Ah, até ele percebeu que essa tarefa do conhecimento dado na coletividade, no social, foi deixada de lado. E ele é um dos precursores daquilo que seria considerado hoje... seria considerado o pai de uma teoria de atos de fala, de uma filosofia da mente, né, e de atos de comunicação. Ele diz assim no capítulo 8, sobre operações sociais da mente. Por operações sociais, eu quero dizer aquela que necessariamente pressupõe comunicação com outros seres pensantes. Um homem poderia entender e desejar, aprender e julgar e raciocinar, mesmo se ele não conhecesse nenhum outro ser pensante no universo exceto ele. Mas quando ele pede ou recebe informação, oferece ou recebe testemunho, pede ou faz um favor, dá uma ordem aos seus servos ou recebe de um superior, dá sua palavra em promessa ou em contrato, esses são atos de interação social entre seres pensantes, e não pode ocorrer na solicitude. Eles pressupõem entendimento e vontade, mas eles também pressupõem alguma coisa adicional entre ambos, ou seja, a sociedade com outros seres pensantes. E no finalzinho, ele diz assim, toda linguagem é equipada para expressar o social, as operações sociais, bem como as operações solitárias da mente. Pode ser útil, né? Pode ser sustentado que o propósito básico e imediato da linguagem é expressar essas operações sociais. Um homem que não tem interações com outros seres pensantes nunca pensaria na linguagem. E aí, Jéssica? Uma vez que a linguagem tenha sido aprendida, pode ser útil mesmo nas meditações solitárias, né? Nos pensamentos mais próximos, com as palavras que o indivíduo mesmo utiliza. Né? Mas, e aí ele diz assim, mas... não foi o propósito original da linguagem, e a estrutura de cada linguagem mostra que ela não significa somente para esse propósito. Ele vai dizer que isso aqui foi um dado do fato de Deus ter nos criado, tá bom? Então, essa percepção, essa compreensão de que conhecimento não é algo individual, mas coletivo, tá? É pressuposto na filosofia, nessa epistemologia. Esse recorte epistemológico, não vou tratar de percepção, não vou tratar de outras faculdades, mas apenas de um recorte. É pressuposto, então, que parte da nossa crença em linguagem, né? Essa parte é adquirida, é nos transmitido nessa relação social, né? O Thomas Wilde vai dizer que aprove ao Criador, né? ao nosso Criador, nos colocar como seres sociais. Deixe-me só mais uma vez citar textualmente. Ele diz assim: bom, eu tenho citação ali, fica muito mais fácil, né? Nossa percepção adquirida. O sábio e beneficente autor da natureza, que tinha por intenção que fôssemos criaturas sociais e que recebêssemos a maior e mais importante parte do nosso conhecimento por meio da informação de outros, implantou em nossa natureza para esse propósito os dois princípios que concordam entre si. Então, antes de tentar ver uma epistemologia puramente empirista, tá? aquela velha questão, o Thomas Wilde está nos mostrando como dar esse ponto de unidade no conhecimento pelos sentidos. Então, a nossa interação social, tá? Tem que ser mediada por alguma coisa, para que assim a crença por testemunho seja gerada. Segundo Thomas Wilde, isso é a própria linguagem. O testemunho é, portanto, o próprio fundamento da civilização. E sem a linguagem, tá? Se a linguagem tem como função básica, segundo ele, transmitir essa informação, nós temos que perguntar por que nós confiamos naquilo que os outros nos dizem. Tá? Thomas Wilde coloca duas condições para isso. Tá? E isso porque Thomas Wilde não separa a linguagem e conhecimento. Não, ele não consegue fazer essa distinção. Na verdade, a gente percebe que ele não faz a separação entre o que a linguagem fala sobre o mundo, o que nós conhecemos sobre o mundo, né, e a da nossa natureza em relação ao Criador.
tá? Aquela velha, velha briga, né, de tentar separar metafísica e epistemologia não acontece em Thomas Witt, tá? Ele trabalha junto. Agora, você precisa perceber quando é que ele está fazendo isso com ênfase na sua metafísica, digamos assim, ou na sua epistemologia. Então, ele não quebra a linguagem e conhecimento. Tá? Ele entende que a linguagem é usada para a comunicação como arte de fala, né? Não é o Austin quem elabora isso, é ele. E ele fala exatamente que a linguagem tem uma função: comunicar intencionalidade. Ok? Nesse texto, tá? Nesses dois textos que eu li, ele considera que linguagem é pensamento, e sendo a sua principal função comunicar essas operações da mente. Tá? Ele diz assim no texto Ensaios acerca do poder intelectual do homem: a linguagem dos homens, a linguagem humana, expressa seus pensamentos e as várias operações das suas mentes. As várias operações do entendimento, vontade e paixão, que são comuns à humanidade, têm em toda a linguagem forma correspondente de discurso, que são os seus sinais e pelos quais são expressos. Por prestar atenção a esses sinais, podemos, em muito caso, obter considerável luz sobre as coisas que elas significam. Toda língua tem modo de expressão pelos quais os homens dizem o que eles pensam, dão testemunho, aceitam ou recusam, pedem informação ou conselho, ordenam ou ameaçam ou imploram, dão sua palavra em promessa. Se tais operações não fossem comuns a toda a humanidade, não encontraríamos em todas as línguas as formas pelas quais elas são expressas. Thomas Reed entende que a linguagem, portanto, comunica esses sinais que estão, sejam sinais naturais, expressão de dor, quando a pessoa, né, vai andando aí, faz aquela velha lei da atração, o dedo midinho, né, na quina de um objeto, né, se atrai sempre. Então, top, e a sua expressão, se alguém viu a sua expressão facial, né, vai inferir que você sentiu dor. Tá? Se você acenou para alguém e a pessoa sorriu, aí você vai interpretar, né, que a comunicação, né, foi de receptividade. Tá? Isso dos sinais naturais, tá, ou da linguagem artificial, que é a linguagem que nós falamos. Isso também se dá no mundo. Tá? Eu vejo um objeto verde, eu não tenho porquê de imediato pensar que seria de outra cor, ainda que tenha uma incidência de luz, como o professor Gerson deu aqui do exemplo, ainda que a luz esteja apagada, o objeto continua sendo verde. Ou quando eu vejo fumaça e fogo relacionados. Tá? Então, a linguagem do mundo comunicaria por meio desses sinais. Então, para Thomas Reed, a linguagem são sinais que transmitem não apenas as operações da mente, mas também as operações sociais. Essas operações sociais, então, pressupõem sempre a comunicação com outros seres pensantes. E é aqui que reside o ponto. Por que seres pensantes? Qual é a necessidade? Eu não tenho nenhum acesso para saber que você é um ser pensante. Não há absolutamente nada. Se rachar sua cabeça, eu vou encontrar uma massa cinzenta, né? Um tecido ali, né? Mas não tem uma mente, não tem acesso a isso. Então, como é que nós fazemos isso? Ele diz que essa interação, ela é sempre pressuposta. Esse é um princípio do senso comum. Nós tomamos por base que é assim. É bem curioso que Thomas Witt diz que a gente só para de pensar, né, nas verdades realistas, né, do senso comum, quando a gente se depara com filósofos, né? Então, quando você estuda com os filósofos, é que essas coisas são questionadas. Então, mesmo sozinho, essas operações como ver, ouvir, relembrar, julgar e raciocinar, elas estão ocorrendo. Mas quando estão envolvidos outros seres pensantes, nós podemos, então, né, pedir, receber informação, oferecer, receber testemunho, fazer um favor, dar ordem, e em toda a ocasião, aqueles que ouvem tais coisas estão compreendendo o que elas significam e estão crendo no que elas significam. É nessa operação social do testemunho que o testemunho se apresenta como fonte de crenças para ele. Tá? O próprio testemunho é o exemplo filosófico mais significativo nesse assunto. Aliás, toda a tradição filosófica é dependente de testemunho. E, para tanto, para justificar isso, o Reed apresenta dois princípios. Ele diz no texto da investigação, e aqui eu vou ler. Não, está citado aqui, eu gosto só de.
O sábio e beneficente autor da natureza, que tinha por intenção que fôssemos criaturas sociais e que recebêssemos a maior parte e mais importante, a maior e mais importante parte do nosso conhecimento por meio da informação de outros, implantou em nossa natureza, para esses propósitos, dois princípios que concordam entre si. O primeiro desses princípios é a propensão de falar a verdade e usar os signos da linguagem para transmitir nossos reais sentimentos. Outro princípio original implantado em nós pelo Ser Supremo é a tendência a confiar na veracidade dos outros e acreditar no que nos dizem. O que que Rude quer falar por propensão a falar a verdade? Eu penso que às vezes, mesmo nós calvinistas, somos extremamente pessimistas quanto às faculdades que nós, pelas quais nós, que Deus nos deu. Eu penso que nós somos extremamente pessimistas em diversas ocasiões. Nós somos extremamente pessimistas, talvez seja uma má compreensão do que seria a doutrina da depravação total. Então, nós julgamos porque a doutrina da depravação total, o que é que ela nos afeta? Aí nós dizemos, ela afetou o homem como um todo, não é isso? João Calvino diz nas Institutas, no livro 3, que embora ela tenha afetado o todo, há uma luz que entra, que passa e que entra a nossa razão, tá? Ele diz exatamente isso, que embora todas as nossas faculdades sejam afetadas pelo pecado, há uma luz, a iluminação divina que adentra nossas faculdades e elas nos preservam de ser piores do que nós somos. Talvez o termo graça comum não seja muito bem quisto, né? O termo providência seja melhor, mas não é isso? Gesso é o primeiro membro que eu conheço das igrejas reformadas do Brasil que cita mais a confissão de Pedro Westminster do que a confissão dela. Né? Então veja, a propensão de falar a verdade, veja, por mais crentes na depravação total que nós sejamos, nós não levamos a sério, né, isso em toda ocasião, né. O Thomas Wyndham diz que esse princípio, que ele chama de princípio da veracidade, implica em duas questões: a propensão do falante falar a verdade e para exercê-lo, e o uso do signo de linguagem para transmitir nossos reais sentimentos. Esse princípio é formulado da seguinte maneira: o princípio da veracidade. Se o sujeito, se S diz que P, então P é verdadeiro. Eu não tenho razão, ele vai colocar mais adiante, que a menos que haja alguma razão para duvidar disso. Ele diz assim: do mesmo modo como encontramos boa razão para rejeitar testemunho, em outros casos encontramos boa razão para confiar nele com perfeita segurança em nossas preocupações mais importantes. O caráter, o número, a imparcialidade das testemunhas, a impossibilidade de coluio, a incredulidade de coincidirem em seus testemunhos sem coluio, podem dar ao testemunho uma força irresistível, comparado ao qual a sua autoridade nativa e intrínseca é muito pouco considerável. Então, o princípio diz que se alguém diz algo sobre o mundo, alguém deve crer sobre o mundo. A descrição dada sobre o mundo não poderia ser descartada a priori. Existe um mundo, vejo um copo, vejo vocês, né? Eu estou de 16 de setembro de 2017, às 18 horas e tantos minutos, eu estou na cidade de Bahia, na igreja presbiteriana de Itambaí. Não há porquê, né, ao declarar isso, no estado gravado, alguém duvidar que eu estava na minha sala e etc, etc. A menos que houvesse boas razões para o contrário. Então, segundo Thomas Reed, a garantia desse princípio encontra-se em duas questões. Primeiro, na inclinação natural que o falante tem de dizer a verdade. Pois a verdade, diz ele, a verdade sempre predomina e é o produto natural da mente. Isso é bem estranho, né, para o Vinícius ouvir, né? A verdade é o produto natural da mente. É curioso que mesmo os calvinistas mais radicais, né, não levam isso, né, tão na prática, né? Na verdade, eles praticam isso, né? Eles dizem assim, eles assumem que a verdade é sempre uma faculdade da sua de formação de crença. Caso contrário, eles não estariam vivenciando o mundo. É bem curioso isso, porque a verdade é uma inclinação natural, ela sempre predomina e é produto natural da mente, mesmo das caídas. Ela não requer arte nem prática, nem indução nem tentação, mas somente que cedamos a um impulso natural.
O falar a verdade é algo da qual os homens naturalmente fazem. Eles falam sobre o mundo. Tá? Eles dizem se eles sentem uma dor, eles dizem se a mesa é redonda, eles dizem se está chovendo, tá? Eles dizem se são mortais, eles falam a verdade. Além do mais, diz ele, né, a garantia desse princípio também fundamenta-se na conexão real formada entre os nossos mundos e o nosso pensamento. Tá? Ou seja, na concepção de Thomas Reed, a linguagem, por signos, tá, transmite os nossos reais sentimentos. Há uma conexão entre a nossa linguagem e o mundo. Eu me lembro de um professor de lógica, né, fala exatamente sobre isso. Né? A lógica, né, linguagem, mundo e pensamento. Então, se houver se destoar disso aqui, não é verdade. A verdade estaria nessa junção, não é isso, Jesus? Mundo, linguagem e pensamento. Se eu digo chove, eu estou pensando na proposição chove, hoje chove, estou pensando nisso aqui. Ora, se eu olho lá no mundo e não chove, então há uma ruptura entre linguagem, mundo e pensamento. Tá? Ou seja, é uma falsidade. Para usar a expressão de Parmenides, não há uma correspondência lá fora. Né? Então, para o Thomas Reed, a linguagem, né, transmite esses reais sentimentos, né, e fala-se a verdade por instinto. Se não houver um princípio da veracidade na mente humana, as palavras dos homens não seriam signo de seus pensamentos. Então veja, se não houver um princípio, nós não construímos conhecimento. Se não houver esse princípio de falar a verdade, nós não poderíamos, você não confiaria no sinal de trânsito que está lá vermelho e que você aprendeu que ele significa pare. Se não houver, de fato, se o sinal estiver mentindo, um acidente pode... Se o seu GPS não funcionar, como a gente vinha aqui, eu li mal o GPS, ele me levou ali para dentro, né? Então, esse princípio é tacitamente assumido pelo indivíduo, tá? E ele pode ser facilmente demonstrado. Suponhamos que você nunca foi a Londres. Você chega lá, toma um dos famosos táxis de Londres. Por que você crê que ele vai levar você ao seu destino? Você pega um táxi aqui, um Uber. Por que você acredita que ele vai levar você ao seu destino? Há várias razões para isso, claro. E essas razões justificam para que você acredite que o taxista, né, está fazendo isso. Porque, primeiro, em grande medida, você confia nos relatos acerca da eficácia do sistema de táxi de Londres. Você ouviu falar que o sistema lá é fenomenal, né? Os caras conhecem tudo. A sua própria experiência, as crenças podem ser inferidas, mas ela foi formada imediatamente. A sua própria experiência de que os taxistas levam passageiros ao seu destino. As placas de trânsito, de sinalização, né, normalmente são confiáveis. O mapa que você tem em mão naquele momento, né, imagine, todo o instrumental por trás da formação do mapa. Todo. Tá? Topógrafos, né, historiadores, satélite. Pense o instrumental por trás disso tudo. Todas as crenças aqui, elas estão justificadas, pelo menos em parte, por testemunho fundamentado exatamente no princípio da profissão de falar a verdade. Princípio esse estabelecido na relação, né? E aqui falando como um calvinista, né? Dado na relação analógica criador-criatura. O Deus que me criou é um Deus da verdade. E ele não me criaria com faculdades que estivessem sempre a falar a mentira, mas que naturalmente falariam mais a verdade sobre o mundo. Se o nosso coração apóstata nos conduz para outra direção, a discussão é outra. Ok? Mas nós estamos sempre, o Vinícius destacou bem isso, né? Os momentos de verdade são apresentados. O incrédulo mesmo está tocando o mundo, está dizendo o mundo, está falando do mundo, está afirmando verdade sobre o mundo. Agora, o problema aqui é outro, né? Para onde ele leva isso? Não é esse a primeira discussão. Então, o primeiro princípio é esse. O segundo princípio que ele coloca, ele diz assim: outro princípio implantado, outro princípio original. Original. Veja, o primeiro princípio, a profissão de falar a verdade é um princípio original. O sábio criador, o sábio autor, né, e beneficente, né, autor da natureza, da nossa natureza, originalmente implantou em nós a tendência de falar a verdade. E outro princípio original, implantado em nós pelo Ser Supremo, é a tendência de confiar na veracidade dos outros e acreditar nos que nos dizem. Esse complementa o outro, chamaremos de princípio da credulidade por falta de um nome melhor.
princípio que foi tratado ali pelo Bruno. Então veja, primeiro, credulidade não é ingenuidade. Eu sempre preciso dizer isso, que as pessoas que não conhecem a filosofia escocesa, ou quando ouvem o senso comum, tendem a pensar em coisas de ingenuidade. Não é ingenuidade. Se alguém pensa em credulidade como implicando em ingenuidade, eles têm uma imagem errada de Thomas Reid. Tá? Sim, o próprio Thomas Reid ressalta isso dizendo o seguinte, que diz assim, essa inclinação de acreditar ou confiar na veracidade dos outros é ilimitada nas crianças até que encontre exemplos de engano e falsidade e mantém um grau bastante considerável de força durante toda a vida. Eu acho isso espetacular. Eu estou lendo o livro do Chesterton, né? O Homem Eterno. Estou assim, impressionado. Ele é adepto também da filosofia do senso comum. Na verdade, a filosofia do Thomas Reid impactou aí uma longa tradição, né? Tanto protestantes quanto católicos. Mas isso é extremamente interessante. Vejam, as crianças, elas são esse princípio da credulidade, é fortemente estabelecido na criança. Ela acredita no que os pais lhes dizem, no que os professores lhes ensinam. Talvez aqui, um parênteses, seja por isso que haja uma sede tão grande dos seculares, né, dos incrédulos, pelas crianças. Tá? Mas até que elas encontrem exemplos de engano e falsidade. Então, se o pai deu informação ao filho, ele vai acreditar e ele vai dizer que isso é com base na autoridade. E o filho acredita. Mas se a informação for falsa, o filho em alguma ocasião vai parar de acreditar no pai. Porque informação falsa não é conhecimento. Se todos nós fôssemos, se o princípio da propensão de falar a verdade não fosse um dado da nossa constituição original, nós não teríamos conhecimento, porque falaremos a mentira, e mentira não é conhecimento. Tá? Então ele diz isso, eu vou ler mais um texto dele aqui sobre esse ponto. Ele diz assim, se a natureza tivesse deixado a mente, assim, que alguém pode dizer que a nossa mente é inclinada à falsidade e à verdade. Ele diz que não. Se a natureza tivesse deixado a mente do falante em equilíbrio, ou seja, sem qualquer inclinação para o lado da verdade, mais do que para o lado da falsidade, as crianças mentiriam com tanta frequência quanto dizem a verdade, até que a razão amadurecesse o suficiente para sugerir a imprudência de mentir ou a consciência para sugerir a imoralidade. Em outras palavras, Thomas Reid diz que é tão natural quanto falar a verdade. Acreditar no que os outros nos dizem é tão natural quanto falar a verdade. Aí ele coloca assim, se a natureza tivesse deixado a mente do ouvinte em equilíbrio, sem qualquer inclinação para o lado da crença, mais do que para o lado da descrença, não aceitaríamos a palavra de ninguém até que tivéssemos evidência positiva de que disse a verdade. Você já parou para examinar se todas as suas crenças são verdadeiras? É por isso que eu perguntei para um cristão, perguntei ao Bruno, para um cristão, em alguma ocasião nós vamos ter que dizer não ao falibilismo. Em alguma ocasião, nós entendemos que nossas crenças podem ser falsas, algumas das nossas crenças, mas nós não podemos admitir que todas elas podem ser falsas. Nós podemos admitir que algumas das nossas crenças podem estar erradas, e não é muito difícil eu ter que demonstrar isso aqui para vocês. Todos aqui já foram evangélicos, nasceram evangélicos. Alguns de vocês eram incrédulos ou de outra religião, e hoje admitem que aquelas crenças que tinham eram falsas. É óbvio que você pode tentar, e com certeza eu tenho que as crenças que eu tenho nesse instante também não podem ser falsas. Claro, esse é um falibilismo radical, né? Mas quando nós depositamos sim, né? E aqui o princípio da credulidade e da confiabilidade, né, são dados exatamente na fé cristã, né? Nós confiamos, confiabilismo aqui é radical mesmo, nós confiamos no que Cristo nos diz. Por isso que eu abri a minha palestra fazendo uma descrição acerca de Cristo. Ele é o amém, ele é a verdade, ele é a fiel testemunha. Esses dois princípios estão no nome de Cristo. Ele é o amém, ele é a verdade, ele fala a verdade, ele é a fiel testemunha. Então, é depositando nele a confiança. Se Cristo não é quem ele diz ser, todos nós estamos perdidos. Ok? Então, numa certa medida, nós não abrimos mão desse confiabilismo. Então, isso é aqui que ele coloca. É que o princípio da credulidade não é ingenuidade, mas ele é dado em grau. Na infância é ilimitado,
mas ganha força na medida, né, durante a vida. Em outras palavras, esse é um princípio original da nossa Constituição, e ele pode ser formulado assim: se S diz que P, O acredita ou confia que P. E uma segunda formulação é: se S diz que P, O acredita que S acredita que P. Então há duas formas: eu acredito na proposição, ou eu acredito naquilo que o outro me disse. Ao que tudo indica, né, parece que Thomas Friedman entende que quando alguém diz uma proposição, o ouvinte acredita na proposição, acredita ou confia na proposição, é o fundamento desse princípio, pois ele diz que somos inclinados a acreditar no que os outros nos dizem, não é no que a pessoa é, não é o que a pessoa é, ainda que, para mim, o maior anulador dos dois princípios, da propensão de falar a verdade e da credulidade, chama-se Luiz Inácio Lula da Silva, né? É o maior anulador, né? Porque, na minha pesquisa, o meu problema é chamado problema da vulnerabilidade. O que fazer que os homens mentem ou eles se enganam, né? Então, o ex-presidente é o meu maior anulador, né? Ou seja, nunca fala a verdade, né? E não dá para confiar no que ele diz. Mas quando ele disser uma verdade, não é ele em que é crido, é a proposição que é crido, tá? Não é o indivíduo. Em termos bíblicos, parece que é assim. O Senhor disse lá no Evangelho de Mateus, capítulo 23, olha, tudo que os fariseus disserem, né, para fazer, façam. Acreditem no que eles estão dizendo, mas não façam como eles estão fazendo. Então, o que os fariseus dizem é verdade, eles não, tá? Em outras palavras, né, onde a verdade for dita, ela é verdade, não importa onde ela, na boca de quem, mas ela continua sendo verdade, porque ele é um princípio original. Thomas Friedman disse que isso não se aplica em todos os casos, por ser uma operação social. Thomas Friedman não entende que esse princípio se estenda a todos os tipos de asserções, mas apenas aquelas, como ele disse, que intentam transmitir informação. Ou seja, o que é proposto por Thomas Friedman é quando a asserção é o signo da crença. Eu sei que alguém pode questionar, dizendo que esse princípio nos levaria a acreditar em qualquer coisa que nos fosse dita, ou seja, seria um princípio ingênuo, uma vez que parece implicar uma negação da formação das crenças por inferência ou dedução. Há um aspecto da formação da crença imediato, né, por testemunho. Thomas Friedman diz assim: se a credulidade fosse efeito de raciocínio e experiência, ela deveria crescer e criar força na mesma proporção em razão e experiência, se a credulidade dependesse de inferências. Então, tomei o café hoje pela manhã, ovos cozidos e banana cozida. Não precisa abrir o estômago para que eu possa ter essa convicção. A crença, ao dizer isso, vocês também não precisam ter que abrir o meu estômago para isso. Ela não precisa ser sempre inferencial, pode ser em algumas ocasiões. Eu não tenho tempo para discutir as concepções reducionistas ou antirreducionistas do testemunho, mas esse nem sempre é o caso. Thomas Friedman não está excluindo também o papel que a razão desempenha no processo de formação das crenças. Ele não está, embora ele trate com a percepção, ele não exclui, tá, o papel que a razão tem nessa formação, porque para ele a própria razão toma emprestada a ajuda do testemunho, seja na ajuda que ela presta e fortalece a autoridade do testemunho, seja quando encontramos boa razão para rejeitar o testemunho. Mesmo em crianças, esse princípio é ilimitado, até quando elas encontram um engano ou falsidade. Em matéria de testemunho, a balança do juízo está por natureza inclinada para o lado da crença, e se inclina para o seu lado quando não há nada que colocar do outro lado. Então, lá com o exemplo de David Hume, quantos testemunhos são suficientes para dizer que eles testemunharam um milagre? A despeito da regularidade do mundo, um indivíduo diz que viu um milagre. Vamos pegar os primeiros exemplos, os cristãos do primeiro século, eles viram um milagre. Ora, aí o Thomas Friedman está dizendo: a menos que eu tenha alguma coisa contrária no outro lado da balança para negar isso, eu não tenho por que rejeitá-lo. E aí então entra-se aquele argumento, os argumentos probabilísticos. Olha, os caras deram a vida por isso, tá? Eles
estavam dispostos a sacrificar, sacrificarem por isso. Então, a balança do lado do testemunho torna-se mais pesada. Mas isso é apenas um reforço ao testemunho, não, de fato, a própria crença, ok? Ele diz assim, e eu acho essa citação dele extremamente, extremamente irônica, engraçada também. Uma das coisas que eu gosto do Luiz é que ele é fino na sua argumentação. Irônico, claro. Ele diz assim, é intenção da natureza que devamos ser carregados nos braços antes de podermos caminhar com nossas próprias pernas. E é igualmente a intenção da natureza que a nossa crença seja guiada por autoridade e razão de outros, antes de poder ser guiado por nossa própria razão. A debilidade da criança e a afeição natural da mãe indicam claramente o primeiro, e a credulidade da juventude e a autoridade da idade indicam claramente o último. A criança, com criação e cuidado apropriados, adquire força para caminhar sem ajuda. A razão também tem a sua infância, quando ela deve ser carregada nos braços, e aí ela se apoia inteiramente na autoridade, por instinto natural, como se estivesse consciência da sua própria debilidade. E sem esse suporte, ela se torna vertiginosa. Quando amadurece com a cultura apropriada, ela começa a sentir a sua própria força e se apoia menos na razão de outros. Ela aprende a suspeitar do testemunho em alguns casos e a desacreditar em outros, e estabelece limites a essa autoridade a qual estava inicialmente sujeita. Mas ainda assim, até o final da sua vida, ela acha a necessidade de tomar emprestada a luz do testemunho quando essa lhe falta, e de se apoiar de alguma maneira na razão dos outros quando é consciente da sua própria imbecilidade. Tá? Isso é, não é uma força de confiança nos sentidos, nem tampouco uma força de confiança plena também na razão. Tá? Então, antes de uma crítica ao empirismo moderado do Hume, ou a esse papel da razão, é bom ver que ele está colocando tanto os sentidos quanto a razão no seu devido lugar. Nós percebemos a partir disso aqui que a credulidade não está igualmente inclinada para a verdade e a falsidade. Não. A mente do falante, do ouvinte, não está, portanto, em equilíbrio, neutro. Não é aqui um princípio de neutralidade. Ah, eu estou neutro até que eu possa julgar todas as evidências. Não. Por um princípio de constituição natural, você está inclinado à verdade. Por um princípio de constituição original, você está inclinado a confiar. Então, a minha pesquisa é exatamente isso, é falar e confiar. A linguagem como mediadora para a formação de crenças por testemunho. Né? Isso, tomando a segunda parte do meu trabalho, que eu não apresento aqui, reforçando esses dois argumentos com um trabalho com a epistemologia de Plantinga. Então, ela está inclinada para o lado da crença, pois, do contrário, não acreditaríamos em nada do que nos dissessem até que fôssemos examinar absolutamente toda a proposição do discurso, e mesmo as crianças seriam sempre incrédulas. Então, o argumento do Thomas Reed é assim: se a confiança em testemunho não fosse uma inclinação natural, então seríamos absolutamente incrédulos acerca de testemunhos. Não é o caso de que somos absolutamente incrédulos acerca de testemunhos. Então, a confiança em testemunho é uma inclinação natural. Em outras palavras, se esse princípio da credulidade não existe, existiria a mesma inclinação para a crença e descrença. Se essa inclinação para a crença e descrença existe, então seríamos incapazes de acreditar em qualquer proposição do discurso até que fossem todas examinadas. Então, a credulidade seria efeito da razão e da experiência. Mas não é o caso que nós examinamos toda a proposição que nos é ensinada por meio do discurso, né, da fala. Então, acreditamos em proposições do discurso antes de serem todas examinadas. Então, não há uma inclinação para a crença e descrença. Portanto, existe um princípio original da credulidade. Ao dizer isso, eu não poderia deixar de pensar em quatro pontos. Senso comum e revelação. Thomas Reed está amparado com uma perspectiva criacional de quem nós somos. Completamente. Né? Ele está trazendo, eu vou chegar no segundo ponto, mas ele está trazendo exatamente o capítulo 1 do livro 1 das Institutas. É a mesma coisa. Nós não conheceríamos a Deus sem que antes Ele tivesse nos criado. Nós somos a sua criação.
Então, ele, Calvino coloca nas Institutas, né, no livro 1, assim, no capítulo 3, especificamente dizendo assim: Deus instila em nós, a cada instante, a gota de seu conhecimento, para que nós conheçamos o mundo, para que nós conheçamos a Ele e conheçamos o mundo. É óbvio que o Thomas Willi não está tratando aqui dos efeitos noéticos, ele não trata disso, ele vai tratar disso como faculdades que não estão funcionando adequadamente. Ele usa essa expressão que o Plantinga vai usar posteriormente. A gente vai descobrindo que os camaradas vão tomando dele, né? E ninguém diz que era a fonte, era ele, né? Ninguém quer, né? Que ninguém quer ter compromisso para dizer assim: eu tomei a minha filosofia de um pastor, né? Quer tomar, só Santo Agostinho, né, que tem o nome de ser bispo, né, e filósofo. Os outros, coitado, então quase não passam. Senso comum é um dado da própria revelação, seja os princípios contingentes, tá, que as coisas poderiam ser de forma diferente, ou princípios necessários, são dados da própria revelação. O fato de que nós somos criados à imagem de Deus, né, com faculdades lógicas e raciocínio, né, nos implicaria, claro, né, que nós temos conhecimento do mundo. Seja conhecimento do nosso Criador, ele coloca isso, tá? Esse conhecimento é dado, para tanto ele não nega, né? E isso aqui é uma das coisas que eu tenho mais me surpreendido, né? Entre os pontilianos e clarkianos, os pontilianos são críticos da filosofia do senso comum, mas eles são mais brandos com ela do que os clarkianos, porque o Thomas Willi, de fato, né, parte de um princípio da distinção criador-criatura, de modo assim, que nós, criaturas, criaturas de Deus, tá, somos a sua imagem, colocados no seu mundo, um mundo real. Então, Deus não me colocou num mundo ilusório, Ele me deu faculdades para que eu pudesse conhecer também o seu mundo. Isso me leva ao segundo ponto: senso comum e calvinismo de Calvino. O Richard Miller diz que nós podemos falar de calvinismo do próprio Calvino, do calvinismo dos seguidores de Calvino, e do calvinismo como sistema na história, o sistema e etc. Então, eu digo senso comum e calvinismo de Calvino. João Calvino não é avesso nem à razão, nem aos sentidos. Ele não tem essa versão que parece a alguns. Pelo contrário, no livro 1 das Institutas, capítulo 7, ele fala sobre a revelação do Senhor, né, a revelação de Deus como testemunha de si mesmo, a Escritura como testemunha de si mesmo. Deus falando na Escritura é a sua própria testemunha. E em seguida, nesse mesmo texto, ele trata do testemunho do Espírito Santo, testemunho interno do Espírito Santo, no capítulo 7 do livro 1. No capítulo 8, ele trata das evidências que corroborariam isso, não para os que são crentes, mas para os incrédulos. A Confissão de Fé de Westminster, no capítulo 1, na seção 6, salvo engano, faz exatamente isso, só que em ordem inversa. Ainda que pelo testemunho da Igreja sejamos movidos por um alto apreço das Escrituras, a harmonia das suas partes, o único escopo do seu todo, que é dar glória a Deus, etc, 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 são argumentos que evidenciam ela ser palavra de Deus. Contudo, a nossa plena persuasão e certeza provém do Espírito Santo, que com a palavra e pela palavra testifica em nosso coração que ela é a palavra de Deus. Então, parece-me que há um certo distanciamento daquilo que as próprias Institutas colocariam. Por isso que eu falo senso comum e calvinismo de Calvino. Calvino coloca, por exemplo, o senso da divindade é absolutamente comum a todos os homens. Seria uma crença comum, tá? Quando é que os homens negariam a Deus? Tá? Na presença, né, aqui trazendo já para um ponto, na presença de anuladores, tá? Então, problema do sofrimento, se deparou com David Hume da vida, se deparou com Richard Dawkins, então isso pode levar a questionamentos da sua crença. Mas ainda assim, a gota do conhecimento é destilada constantemente no indivíduo. É um argumento que Calvino utiliza que eu acho fantástico. Ele diz que alguém pode dizer, né, ele fez isso com 300 anos antes de antecedência: a religião é, na verdade, uma maneira em que os poderosos utilizam para subjugar o homem. Ele faz isso, e só pode ser verdadeiro, porque a religião já está no homem. O senso da religião está no homem, é por isso que os homens podem usar a religião para dominar os outros. Se não houvesse esse princípio da religião nos homens, não poderia infundir isso, os homens não seriam religiosos por natureza. Então,
Pelo menos derivado do livro primeiro, tá? Das institutas, nós vemos que o Thomas Witt está bem nessa tradição do senso comum, calvinista de Calvino, tá? Senso comum e pressuposicionalismo. Alguém pode perguntar, e agora, você é um montiliano, como é que trata com isso? A crítica de pressuposicionalismo de Van Til, a apologética em Princeton, é que ele encontrou lá, de fato, o senso comum. Qual é o problema que nós temos em Princeton? Eu trouxe, tá ali na bolsa, eu não trouxe aqui para a mesa. É sempre interessante que alguém possa ler dois textos de Van Til sobre essa relação Princeton e Amsterdã. Tá? Princeton e Amsterdã. O Greg Bassett diz que o legítimo pressuposicionalista, né, quem entende Van Til é quem consegue explicar a relação Princeton e Amsterdã. Se não soube explicar, não entendeu Van Til. Obviamente eu vou fazer isso aqui, né, me comprometendo em dizer que eu não entendi Van Til então, né? em modo simples, o problema não era a filosofia do senso comum, foi a filosofia radical do senso comum, ok? E tanto Charles Watt quanto Warfield admitiram. Não era a filosofia escocesa, foi o Lockeanismo. Não foi a filosofia do senso comum. A filosofia do senso comum fazia parte do arcabouço teológico de Princeton, mas era a filosofia de John Locke, que influenciou inclusive Jonathan Edwards, a sua noção de experiência religiosa, fundamentada mais no empirismo de John Locke, não era um empirismo manso, né, brando, de Thomas Witt. O que ele encontra lá era uma teologia confessional, né, com uma apologética empirista lockeana, não fundamentada no senso comum. Thomas Witt está presente lá, claro. O Donizetti demonstra isso de modo categórico. No estabelecimento da divindade de Cristo, na crença dos milagres e etc. Mas o problema era uma filosofia que precedia, ou seja, havia um conflito entre o que Thomas Witt estava admitindo e a própria filosofia de John Locke, e parece que isso passou batido e Van Til percebeu. Então, um pressuposicionalista pode sim adotar a filosofia do senso comum, desde que ele entenda a relação primária, né, criador-criatura, como Thomas Witt faz. É óbvio que você tem pessoas que adotam a filosofia do senso comum sem serem pressuposicionalistas, sem serem mesmo cristãos, ok? Mas isso aí não é fruto da própria filosofia cristã do Thomas Witt. Apologética do senso comum, eu acho que aqui é onde reside o problema. A resposta que o Bruno colocou, eu acho que é extremamente importante. Nós somos, como alguns calvinistas, são extremamente negativos quanto a provas. Nós não precisamos de provas, as provas não são para nós. O que é que você precisa? Nós precisamos, né, confiar naquilo que Cristo nos diz. É isso que nós cremos, que o Espírito de Deus infunde em nós graça, conhecimento, né, crenças verdadeiras acerca de Deus, do mundo e de nós mesmos. Mas na apologética, se eu tomo por base de que os homens também são criados à imagem de Deus, então eles têm os mesmos princípios que eu tenho. Eu posso mostrar em certo momento que eles estão tocando a verdade, que o problema não é, portanto, da evidência em si, que o problema não é o fato dele saber que aquilo é verde, né, e ele negar aquilo ali é demonstrar que há um princípio, né, que ele está indo contra a própria natureza. Entende? Dá para entender? A discussão que o Vinícius apresentou aqui é o indivíduo negar a própria natureza. Ou seja, quando eu trato com apologética e senso comum, o que eu estou fazendo é tentar apresentar de uma perspectiva cristã e dessa perspectiva do senso comum, e que os homens, ao agirem contrário a esses princípios naturais, estão sendo irracionais. E irracionalidade tem um outro nome. Eles estão agindo pecaminosamente. Porque o pecado torna os homens irracionais. Não é que o pecado, toda irracionalidade é pecado, mas é que o pecado conduz à irracionalidade. O Richard Gaffney tem um texto sobre isso, e o Lenny Trumpton tem um outro, num texto, Razão, Revelação e Apologética, tá? Defesas do pressuposicionalismo. O pecado conduz à irracionalidade. É o indivíduo ver o mundo e negá-lo, ok? Mas, usando a analogia do Francis Schaeffer,
tira o telhado dele para ver o que, que ele faz, né? Cauê, eu citei ali para o Gerson, Cauê tem um livro, Deus, Autoridade e Revelação. Assim, olha, você pode, alguém pode negar a realidade quando quiser. Sobe um prédio e diz, eu quero viver pela experiência subjetiva. Suba um prédio, 15 andares, e salte. E em cada andar você vai gritar com todas as suas forças, adrenalina, você vai ter a experiência como nunca teve. Mas no final você vai encontrar a realidade, o chão. Então, esses princípios dados no senso comum podem ser úteis na apologética, porque eles são princípios constitucionais e originais dos homens, que podem ser, portanto, criados à imagem de Deus, e mostrar que eles estão indo contra esses princípios naturais, esses princípios originais, né, da imago Dei. Bom, apenas algumas questões, né, poderia tratar de outras, mas eu penso que em termos gerais, quando nós estamos pregando, nós estamos formando crenças em outros por testemunho, quando nós estamos lendo os nossos textos, nós estamos aprendendo e adquirindo crenças por testemunhos, né? E elas são justificadas, nós temos razões para crer nelas, né? As pessoas não são mentirosas, a menos que você esteja lendo um livro, né, de Lula, mas elas não são mentirosas, elas tendem a falar a verdade, e nós terminamos a confiar naquilo que os outros nos dizem, ok? Bom, agora é com vocês. O ruim é ter que falar depois desse pessoal, aí pega, né? Bom, sei que vocês não têm nenhuma pergunta, muito obrigado por tudo. Puxa, menino, para com isso. Oi? Tu também? Quando o carro que eu não falo, pega o treino. Minha pergunta é a colocação. Certo. Então, em relação a esse